grande, né, de poder estrear aqui na Casa do Fantasma. É, era um jogo que a gente sabia que a gente não poderia entrar desligado, né? É, a gente trabalhou bem a semana, os dias que a gente teve para poder chegar aqui e fazer um bom jogo. Honrar a camisa, honrar o estádio, né? A nossa torcida que tá sempre nos apoiando aí. Sentimento de alegria. Hoje é sentimento de alegria. Comemorar que sábado aí já é outro dia de batalha, tá? Um momento muito feliz ali pra mim, cara. Pude aproveitar, o Mingote roubou a bola. Eu conduzi e tive a tranquilidade pra fazer o gol lá e aumentar o placar pra gente. É o teu sexto gol com a camisa do Operário Ferroviário. Um gol importante, um gol que deu tranquilidade pra equipe. Como que é pra você marcar mais uma vez com essa camisa? Cara, fazia um tempo já que eu não marcava, cara. Foi uma emoção ali, eu não contive. Foi uma luta muito grande que eu tava tendo. Mas é toda honra e glória a Deus por ter me ajudado, me dado força nesse momento e poder ter ajudado com o gol também. Let's go!